No tag de volta, galera, mais notícias do Mundão da Bola. E dessa vez vamos para notícias que nos interessam aí, tanto para gremistas como também para flamenguistas, galera. Saiu então, foram lançadas ontem camisas novas, tanto do Grêmio como também do Flamengo. Vou estar mostrando aí na tela para vocês. Vamos primeiro ver então as camisetas do Grêmio. Então o Grêmio lançou na manhã da quinta-feira, dia 14, os seus novos uniformes para a temporada de 2020, em parceria com a Umbro, a fornecedora de material esportivo do clube desde 2015, foram anunciados então os fardamentos tricolor, e também o branco, que neste ano ganhou listras azuis. Conforme a empresa, as camisetas homenageiam a garra dos gremistas por meio da frase: "É puro sentimento". A camisa tricolor tem gola V e um tecido diferenciado nas costas, um pouco maior do que na parte da frente. A peça ainda tem um leve recorte lateral, o que facilita o caimento e o ajuste na camiseta no corpo do atleta. Já o fardamento branco, além da novidade de ser listrado em azul, na parte na frente e nas mangas, também conta com um caimento melhor e se adequando ao corpo do jogador. A Umbro também criou selos especiais para celebrar o tema da camisa. O primeiro, na barra do uniforme, tem a frase "É puro sentimento", junto com um escudo feito para celebrar o Mundial de 83. Uma forma octogonal com fundo para envolver esses elementos. O segundo selo, na altura da nuca, traz o diamante da Umbro acima de Ramos da Vitória, em formato geométrico, com a bandeira do Grêmio estilizada e a frase "Clube de Todos". Os torcedores podem adquirir os uniformes na gremiomania.com.br. Os valores aí variam de R$249. Não, na verdade tem o clássico de R$199 e o mais caro, que é o formato de atleta, né? A camisa versão jogador, que tá no valor aí de R$319,90, mano. É isso aí. E vamos ver então agora o do Flamengo. A nova camisa 2 do Flamengo foi então lançada. A nova camisa 2 do Mengão já está à venda. Em tempos de pandemia do coronavírus, com o comércio não essencial fechado em quase todo o país, a maneira mais fácil de adquirir o novo uniforme é comprá-lo online. O lançamento já foi feito na segunda-feira e gerou polêmica entre os flamenguistas. Nem Diego salvou, disseram alguns torcedores nas redes sociais. Qual o preço da nova camisa 2? Tanto o modelo masculino como o feminino à venda por R$249,90. Já a linha infantil custa R$229,90. Na compra de uma nova camisa 2 na loja oficial do Flamengo, o torcedor ganhará uma máscara do rubro negro. Então as imagens das camisetas estão aí. O que vocês acharam, torcedores, tanto do Grêmio como do Flamengo? O que vocês acharam das novas camisetas de ambos os clubes? Cara, a do Grêmio, sinceramente, eu achei só feio ali a gola, mas a camiseta em si ficou bem legal, bem bonita. E a do Flamengo, cara, dando minha opinião, não como torcedor flamenguista, mas diamante de futebol, cara, eu achei bem bonita a camiseta, velho. Não sei o que reclamaram, mas eu achei a camiseta 2 do Flamengo linda mesmo, cara, muito bonita. E vamos para uma nova notícia, cara, que tá aí na descrição. Na descrição não, no título, na verdade. Mano, cara, vamos para essa notícia que é bombástica. Tevez não renovou com Boca e pode voltar ao Corinthians. Isso é o que diz lá na One Football, isso mesmo. Uma paixão rápida e intensa pode renascer. O Corinthians tem planos de trazer Tevez de volta ao Brasil. A TIC Sports da Argentina reporta nesta quinta-feira, dia 14, que o contrato do atacante do Boca Juniors expira no dia 30 de junho. E até o momento não houve tratativas para a renovação. Segundo a publicação, as demandas salariais do atacante de 36 anos não devem ser cumpridas pelo Boca. Desta forma, o Timão observa de perto a situação do Tevez na Argentina para concretizar sua investida. Carlitos foi campeão brasileiro pelo Corinthians em 2005. Os colorados lembram bem desse ano. Mas partiu para o West Ham em 2006. Marcou 48 gols em 76 jogos com a camisa alvinegra.
Corintianos, o que vocês acham? Querem Tevez de volta? Mano, eu não como torcedor corintiano, que eu nem sou, né? Mas, cara, eu gostaria de ver o Tevez jogando de novo aqui no Brasil, cara. Ia ser bem legal. Contanto que não faça gol no Grêmio, né, mano? Daí tá de boa. Mas ele, eu acho que ele ia caber legal aí no Brasileirão. Então, corintianos, o que vocês acham? Querem ou não o Tevez de volta? Eu, pra mim, eu acho que o Tevez é um jogador excelente. Excelente mesmo. Então, ele ainda, mesmo velho, ele é um jogador muito experiente e muito bom aí pra se ter no time. Galera, deixem o like no vídeo, se inscrevam no canal, me segue lá no Instagram, que eu tô fazendo bastante perguntas e trocando ideia com vocês por lá, beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Falou, fui!